Salve, salve, galerinha! Bem-vindos! Continuamos aqui a nossa Copa Estrelas. Nossa, eu ia falar errado, mas é Copa Estrelas. Deixa like, tá? Porque agora sim, eu acho que estamos chegando no fim aqui dessa série. Eu pensei que ia ser ontem, mas não. Então vamos lá. Time titular, todo mundo descansadinho. Vamos enfrentar aqui a final. É a final da Copa Estrelas, verdade, mano. Nossa, tinha esquecido. Pensei que era semifinal. É a final contra os Astros da América do Sul. Artilheiro aqui, Cristiano Ronaldo. Melhor jogadores na assistência, melhores assistências, né? Messi e Neymar Júnior. Vamos lá, manos. Deixa o like, deixa eu ver aqui o time. Nossa, mano, o uniforme deles é estranho, hein? Vou jogar de branco aqui pra não dar problema. Destaque do pessoal da América do Sul. James, Neymar e Messi. Messi com 89 de overall. Realmente incrível, né? Porém, nosso time tá forte, nosso time é brabo. E vamos pro jogo, cenouros. Só um detalhe, hein? 33 medalhas de ouro. Respeita aqui, tá? Respeita. Vamos lá. Sem zica, deve ser um jogo difícil. A gente teve alguns jogos difíceis episódios passados, vocês assistiram. E ainda tem aquele jogo chave que o pessoal comenta que é contra o nosso próprio time. Então vamos ver se vai rolar hoje aqui, manos. Bora, bora, Cristiano. Já solta a braba aqui, ó. Marcação vem junto. Ele corta, ele tenta... Ah, mirei errado, mirei errado. Ai, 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 eu sei errado. Tá impedido a sorte, mano. Falta pra gente, vamos lá. É meio longe, vamos tentar com o Messi mesmo. Fui no ar, hein. Bateu o Messi, mano. Quase que o Messi fez um golaço. A curva que ele botou, né, mano? Olha, que isso. Ney, Cris, Cris, Cris. Ah, marcador veio junto, mano. De bala, bateu de longe. Defesaça. Olha o chute. Ai. Mano, eu jurava que ia ser um golaço. Quando eu vi a bola ainda, eu falei, já era. Olha lá. Vamos ver o replay de novo. Passou muito perto, mano. Ele girou bonito. Caraca. Os Astros da América do Sul estão segurando, manos. Van Dijk. Acho que tá impedido agora, hein? Van Dijk vai na briga. Bola sobrou pro Suárez. Bolão. É o Ney, né? Vai pra fora. Não vai conseguir pegar. Ó, os caras jogando bem, mano. James. Vai pra cima. Vai, Van Dijk. Tira. Não, passa errado. Eita. Olha o Suárez. Boa, Van Dijk de novo. Boa. Tirou bem agora. Vamos, Ney. Tentou o lançamento. Ah, era pro Cristiano Ronaldo ter partido. Escanteio pra gente. Jogo difícil, mano. Lá vem o cruzamento. Vai tentar o Messi. Pegou o goleiro. Alisson, mano. É o Alisson, né? Mais escanteio. Lá vai Salah de novo. Faz a cobrança, Cristiano. Putz, pegou de novo, mano. Mais escanteio. Mais uma chance. Vamos, Ronaldo. Toma! Cristiano marca. Vai lá, Alisson. Pega lá no fundo do gol. 1-0 pra gente, Cristiano, mano. Jogo pegado, jogo difícil. O Alisson tá catando muito, mas essa não deu pra ele. Bola pra ele de novo. Será que vai dar pra pegar? O Godinho chegou bem. Vai, Messi, vai, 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 vai. Boa. Boa. Mané. Vai, Cristiano. Respeita. Cabeça dele tá como, mano? Tá na forma. Cristiano Ronaldo marca mais um. Cruzamento da medida, ele sobe alto pra fazer. 2-0, agora a gente tá mais perto do título da Copa Astros, estrelas, enfim. Tamo mais perto. Tem que ir no Thiago Silva, velho. Ó, vamos fechar o meio com o Dybala. Consigo fazer o passe. Eles vão subindo. Meu Deus, Thiago Silva. Vai entrar o som aí. Tá acabando o jogo. Estamos perto de conquistar mais um título importante. Acabou. Acabou, é tetra. É tetra, Cup. Mentira, a gente já ganhou tanto aqui, né? Mas enfim, tá valendo pelo meme, é tetra. E olha só o troféu, mano, que da hora. Mais um troféu na mão do Van Dijk, mais um troféu pra nossa estante, que é lotada de troféus. E olha só, Cristiano Ronaldo, melhor da partida, manos. Fez 2 gols, brilhamos muito, ganhamos. Parabéns por ganhar a Copa All-Star. Você acha que tem um bom time? É o que vamos ver. Prepare-se para encarar nossa arma secreta, o lendário First Touch United. Ok. Ok, estamos prontos. Estamos prontos, capitão. Vamos ver aqui, First Touch United. E, mano, que isso? Eu pensei que era o meu time, mas não é não, rapaziada. É um time de lendas, tem o Moore ali, eu só conheço o Moore de lenda. Do Ninho, Gumbrel, tem, não sei se são jogadores que eles criaram ou são jogadores que eu não conheço. O zagueirão Moore, que é 90 de overall, eu conheço. O resto eu não conheço nada, manos. Então vamos lá, né? Continuamos aqui com as mesmas ofertas, não queremos contratar ninguém. E será que a grande final agora, o First Touch? Vamos descobrir aí, manos, vamos pro jogo. É decisão final do jogo, acredito eu nunca sei, mano, porque vai que depois aparece outro jogo. Talvez realmente agora seja o último jogo. E tá aí, mano. Vamos ver os caras entrando. Porque talvez seja o jogo mais especial
dessa nossa série, manos. Enfrentando o time do First Touch. Tá aí o time dos caras. Vai saber, às vezes são até os caras que fizeram o jogo, tá ligado? Que trabalham aí na empresa. Vai saber, mano. Realmente eu não sei aí quem são aqueles jogadores. Tá aí, parece que o cara tá de colete, mano. Que isso? What? Ok. Começou. Foco total. Agora a CPU vai vir de abrada, mano. Os caras vão vir. Já a bola aqui pra frente, tá impedido, acho. O goleiro pegou. E se deixar o Messi pega, o goleiro vai dividir com o Messi. Saiu bem. De bala. Toca no De Bruyne. Agora foi desarmado De Bruyne. Cristiano vai no Charles. Olha o Charles, mano. Malemolência do Charles. Van Dijk já tá ali fechando. O cara tentou um passe De Bruyne. Foi bem, foi bem, foi bem, De Bruyne. Boa, Mané. De bala. Chris. Tentou o Messi. Foi forte, mas eu acho que dá pro Messi. Vai ser na velocidade aqui. Boa, Mané. Toca no de bala, desarmado, mano. Ó, o jogo tá difícil. Sérgio Ramos é um chute no ar ali. De Bruyne vem tentar pegar. Sérgio Ramos foi bem. De bala, toca no Chris, tocou errado. Olha aí, mano, essa marcação dos caras encaixadinha. Era isso que eu queria ver na primeira divisão. Desde a primeira divisão, se fosse essa dificuldade, seria melhor. Agora eu vou tomar. Eu vou tomar. Ai, quase. É, vocês pensaram que ia ser fácil? Tá fácil, não. Quase. Vou ter que cuidar desse contra-ataque dos caras que tá brabo, mano. Boa, Van Dijk. Ney. Chris. Bola pro Messi. O Messi tem um marcador atrás dele. Já deixou na velocidade. Messi. Messi, faz o cruzamento atrás. Foi mal, foi mal, foi mal. O time toca a bola. De bala de novo, perdeu a bola aqui, mano. Agora o de balinha foi bem. Foi mal de novo. O jogo é tenso, amigos. Essa dificuldade tá desafiadora. Tá melhor do que antes. Vamos lá, de bala errou muito, manos. Eu vou botar aqui o Pogba pra ver se a gente consegue melhorar nosso meio campo. E vamos pro jogo. Chris, tenta o lançamento. Ai, olha como a marcação tá encaixadinha. Ney, Ney. Saiu no meio de todo mundo. Partiu, Ney. Tem que cortar pro meio. Tava ruim de chutar ali, manos. Quem sabe descanteio. Salah faz o cruzamento. Pogba! Defesaça. De novo. Lá vem Salah. Faz o cruzamento. Agora foi muito fechado. Que isso? Agora ferrou. Agora ferrou. Ferrou muito. De Gea catou, mano. Que defesa. Velho, o contra-ataque foi mortal. Escanteio dos caras. Bola na área. Van Dijk é tua. Mentira, Van Dijk. Gol. Aiken Charles abre o placar pro First Touch. Não acredito, mano. Van Dijk tava na bola, mas ele não conseguiu ganhar na cabeça. Ok. Eu acho que pode dar ruim nesse jogo, manos. Vai. Marquinhos fez o gol, mas tava impedido. Tava impedido. Respondemos bem. Lá vem eles de novo. Tá difícil, mano. Tá acabando o jogo em contra-ataque dos caras de novo. Tem que pegar. Mané não alcançou. Bateu o De Gea. Vai, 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 vai. Demorou pra sair. Era no Ney lá, mas demorou. Bora, Ney. Bola forte. Som. Chris. Pogba bateu, pegou, não. Escanteio. Cruzamento, Messi é baixinho. Perdeu. Vai acabar o jogo, mano. Vai acabar, vai dar ruim. Deram 6 minutos. Bola pro Ney. Nossa, os caras fecharam o Ney ali. Vai acabar. Será que eu vou ter como fazer uma revanche? Ou já era mesmo? Acabou. Eu perdi o último jogo. O jogo da final aqui do jogo, mano. Mas foi difícil. Tipo, defenderam muito bem e aproveitaram aquela cabeçada, né? O Charles fez o gol. Infelizmente, a gente não conseguiu levantar essa taça do desafio First Touch final. E com isso a gente acaba aqui a série. Porque olha só, eu posso começar a divisão lendária de novo. Ah, mano, não acredito. A gente perdeu o último jogo. Que triste, eu vou chorar. Não, Cenouros. Enfim, nossa campanha foi vencedora demais. Se eu começar novamente aqui, seria jogar novamente a divisão lendária. Não vamos fazer porque vai ficar muito repetitivo. Mas
Foi top. Conseguimos tudo, conseguimos vencer tudo. Só faltou a cereja em cima do bolo, que foi esse amistoso, valendo uma taça, na verdade, contra o time do First Touch United. Foi 1-0 pros caras, mano. Eu queria ter uma revanche, mas não dá, só se eu jogar tudo de novo. Então aqui, mano, resumo da temporada. Na Copa Desafio Global, a gente foi campeão. O Cristiano Ronaldo foi o artilheiro. Na Copa Diamante, Cristiano Ronaldo artilheiro também. Na Divisão Lendária, Cristiano Ronaldo artilheiro também, manos. E na First Touch, que foi a última que aparece aqui, a gente perdeu, mas a gente foi campeão da Copa do Mundo e da Copa Astros. E agora vamos ver aqui estatísticas do nosso time, mano. Esse time incrível aqui. A gente teve 251 jogos, com 246 vitórias, 4 empates e apenas uma derrota, que foi contra o First Touch, mano. Fizemos 840 gols, quase chegamos a 1000 gols. Tomamos 23, tivemos 228 fichas limpas, 25 cartões amarelos e 3 cartões vermelhos. Maior vitória, 8-0 contra o Bolonha. Maior derrota, 1-0 contra o First Touch. Triste, embaçado esse First Touch. Porcentagem de vitória, 98%. Agora aqui, jogador que teve mais aparência, jogador que mais vestiu a camisa dos cenouros, foi o Van Dijk com 246 jogos. Quem foi o maior artilheiro? Cristiano Ronaldo com 258 gols. Mais assistência foi o Neymar com 126. Gols em uma temporada foi o Cristiano Ronaldo com 52 gols, mito demais. Assistência em uma temporada foi o Neymar com 28. Gols em um mesmo jogo, Cristiano Ronaldo. Assistência no mesmo jogo, Gabriel Jesus. Gol mais rápido foi do Firmino. Tripleta mais rápida foi do Cristiano Ronaldo, né? Hat-trick mais rápido. Maior assistência de gol, Cristiano Ronaldo deu uma assistência de 34 metros. Maior contratação foi o Messi. Mais cartão amarelo, o Salah. Mais cartão vermelho, o Vlap. Ou Vlap. Então aqui, a nossa sala de troféus, vamos dizer assim, né? 8 títulos de divisão, 8 títulos de Copa do Desafio, 2 de Copa Diamante, 2 de Copa Ouro, 2 de Copa Prata, 2 de Copa Bronze, 1 Internacional, 1 Copa da Estrela e faltou ali o First Touch. E o desafio final. Então se eu vencesse esse First Touch, teria mais um desafio, acredito eu. Ah, não acredito, mano, que triste. Enfim, manos, enfim, muito obrigado. A gente acaba essa série aqui de uma forma épica, porque a gente conquistou muita coisa, né? Construímos um time absurdo. Faltou a cerejinha em cima do bolo, mas faz parte, né, mano? Faz parte. Eu tentei, eu lutei e não foi o possível. Se tivesse uma revanche, seria melhor. Mas tudo bem, não tem revanche. Fica aqui meu agradecimento por todo mundo que assistiu, deixou seu like, compartilhou, acompanhou a série, assistiu os gols e deu aquela força, mano. A gente vai começar outras séries com certeza. Vamos fazer outros vídeos aqui, então fiquem tranquilos. Eu tô pensando em começar outra série de jogos mobile de futebol, mais no meu canal principal, ainda tô pensando. Mas pode ser que pinte aqui também, então fica ligado, dê sugestões e valeu, cenouros. Acabamos aqui mais uma aventura, dessa vez no Dream League Soccer. Vão ocorrer outros vídeos de DLS? Talvez. Talvez aqui reagindo aos gols mais bonitos, talvez o desafio online, jogar uma partida online só pra ver qual é. Vamos ver o que vai rolar. Tamo junto, valeu e até o próximo vídeo. Tchau!